Se tem um tipo de iluminador que se tornou extremamente popular, esse iluminador é o bastão de LED. Ele é sucesso em vendas aqui na loja, tanto o RGB quanto o bicolor. E hoje eu trago para vocês o TC288 da Nice Photo, que é esse bastão aqui que parece um bastão bicolor, né? Mas na realidade ele é um bastão RGB. Beleza? Eu mesmo já utilizei em várias das minhas produções os bastões RGB, tanto como luz principal, como também como luz para cenário, e realmente gosto bastante, porque você pode encaixar eles basicamente em qualquer lugar. O Epic Light Media fez um vídeo bem interessante utilizando o bastão, né, como iluminação para alguns takes de cinema, e vocês podem ver aí no link na descrição, tá? Então bora lá falar um pouquinho do TC288 da Nice Photo. Bom, quando vocês entrarem lá no site, vocês vão ter dois modelos, né? Que é o 13228 e o 13229, tá? Eles são idênticos, a única diferença é que um vai vir com a fonte bivolt e o outro vai vir com fonte bivolt e também bateria e carregador. Então vou abrir aqui o completo, né? Que vem com bateria e carregador, para vocês terem uma noção do que vem na caixa e como que ele vem embalado. Ele vem nessa caixinha aqui. Dentro dessa caixinha você tem o case, né, para levar ele onde você for. Aqui a gente tem um bastão. Aqui tem o manual de uso, tá? E aqui o bastão, tá? O outro é a mesma coisa. Então eu não vou precisar abrir, mas ó, aqui vai vir a fonte para você usar em casa, onde você precisar, onde você puder usar, né, a fonte. E aqui a gente tem a bateria, o carregador, né? É uma ball headzinha. E aí você pode estar angulando o seu bastão. Como eu disse para vocês, ele é extremamente prático de estar utilizando e eu vou mostrar agora para vocês exatamente isso. Modos de iluminação que você tem com esse tipo de bastão aqui da Nice Photo. Primeiramente, mostrar para vocês aqui, ó. Eu estou usando a bateria, né? Então eu coloco aqui embaixo. Aquela bateria padrão de iluminadores, né? Fechou. E agora a gente pode vir aqui para os botões da parte traseira do bastão, tá? Aqui tem um botão de liga e desliga, botão para frente e para trás e o botão Power Mode, né? Onde você pode mudar alguma das configurações do bastão. Então bora lá, ligou. Vocês podem ver, né, que aqui ele liga em modo quente e frio, né? Você tem a opção de girar essa parte do bastão, né, para transitar entre quente e frio, tão quente, tão frio, né? Mas você também pode clicar nas teclas para frente e para trás para poder mudar isso. Então aqui tá bem frio e conforme eu vou clicando, ele vai mudando para tons bem quentes, tá? Apertou o botão de ligar novamente, você muda pro RGB. E aí aqui no Power Button, você consegue mudar a intensidade do teu RGB, tá? Para frente e para trás, muda a intensidade quando estiver aqui em azul, tá? Apertou de novo, você pode mudar as cores. Então você pode transitar por várias cores aí dentro do espectro RGB, tá? Vermelho, aí aqui amarelo, verde, azul, roxo, né? Rosa e vermelho. Vou botar aqui pro vermelho. E o último modo, apertando Power de novo, vai ser o modo, né, que o pessoal geralmente utiliza para cenário, eu utilizo também, que é o modo onde ele vai transitar entre todas essas cores, tá? Apertando para frente e para trás, você aumenta a velocidade, né, com que ele vai fazer essa transição de cores.
E no botão Power Mode você muda, é claro, a intensidade. Todos os vídeos que eu mostrei agora para vocês poderiam ter sido feitos com o TC-288 da Nice Photo, justamente porque ele tem esse modo de efeitos, que nem esse aqui que está passando aqui no fundo, né? Que você pode ir bem devagar ou mais rápido para acompanhar uma música, né? Você pode estar utilizando ele também como luz principal, você pode deixar ele numa luz fria e só girar e transformar ele em luz quente, né? O que realmente facilita o trabalho, né? Para não ter que ficar diminuindo. E o que eu gosto no bastão de LED em geral é que ele nunca é uma má opção. Então, se você já tem um estúdio completo, se você adquirir um bastão de LED, você não está perdendo dinheiro. Justamente porque é uma luz muito mais móvel, né? Muito mais prática de você estar utilizando do que os iluminadores um pouco mais caros, né? Onde você tem que ter um pouquinho mais de, você tem um pouquinho mais de dificuldade para mover eles pelo estúdio, beleza? E, claro, se você está começando, acaba sendo um ótimo investimento justamente pelo custo-benefício e o resultado que ele vai te entregar. Eu, no meu perfil pessoal, eu já fiz vários ensaios com o bastão de LED. Eu vou deixar um destaque lá, escrito bastão de LED, então se você quiser ver todos os trabalhos que eu fiz com o bastão de LED para ver um pouquinho do resultado que você pode adquirir com eles, é só ir lá no meu perfil pessoal, beleza? Então se você gostou e quer adquirir o seu, já sabe, é só entrar no nosso site. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e comentar. E também não se esqueça de curtir a gente no Facebook e no Instagram.